partir de Amsterdam e Holanda do Norte e continua a ser a zona mais importante do país. Mas há outras províncias, Utrecht, Frísia, Limburg, portanto, são hoje 12 províncias, pois o que acontece é que na época de ouro, no século XVII, Holanda era, portanto, a província, uma das 7 províncias dos antigos Países Baixos, a parte do norte, que se juntaram e se tornaram independentes. E formaram-se numa república, a República das Províncias Unidas. A parte mais importante. Thank you.
4 dias e aqui também, portanto, podem fazer os cruzeiros do Reno passando pelas ondas bonitas da Alemanha. Aqui acontece. Dos castelos do Reno. Vai aqui até ao mar, aqui do centro até ao mar, usam 40 km linha reta. Lá ao fundo vêm gruas, depois há todos os cantos então as numeradas, as zonas do Porto, até 9.900 pontos de escape. Portanto, Amsterdão teve que escavar um canal no século XIX. Rotterdam tem o seu próprio porto e com possibilidade, o seu rio, com possibilidade, à direita, de entrada. Portanto, olhando para lá, para ali, podem ver zonas portuárias e podem ver uma torre chamada Euromast, vamos passar lá ao pé. Essa torre tinha 100 metros, foi feita para um parque que está ali e uma exposição de telores, tem um restaurante, aquela parte ali, e depois puseram mais tarde um elevador giratório, que é aquele aqui mais redondinho que sobe. Chega até 168 metros, chama-se Euromaster, uma atração turística para ponto de vista da cidade. Portanto, uma vez que venham com calma, podem subir lá e ver, portanto, toda a cidade. Como não há colinas, temos que fazer torres. A cidade tem aqui saída dos barquinhos chamados Speedo, que fazem cruzeiros aqui do Porto, para ver um bocado do Porto. Speedo.